Olá, amigas e amigos. No dia 21 de outubro de 2019, eu estive na exposição da História da Polícia Civil do Estado do Rio do Sul. A instituição está comemorando este ano 178 anos. A exposição foi inaugurada no dia 15 de outubro no Shopping Praia de Belas, em Porto Alegre. A Polícia Civil foi criada através da Lei Imperial 261, de 3 de dezembro de 1841. Por meio dessa lei, em cada província, criaram-se os cargos de chefe de polícia, delegados e subdelegados de polícia, que eram nomeados pelo próprio imperador.